se eu tiver que eleger uma prioridade para o país, se eu tiver que eleger uma prioridade... Uma prioridade? E uma mudança emergencial. Uma prioridade, ganhar títulos. Porque o que a gente precisa é voltar a ser campeão, e não é só no futebol. A gente precisa voltar a ganhar no futebol, no remo, nos esportes olímpicos. A gente precisa fazer o nome do Flamengo grande em tudo de novo.